Fala galera, beleza? Quem fala é Agu Milan, esse é meu canal Naves Baixas. Essa semana estamos de volta aqui com mais um vídeo, mano. E o seguinte, essa semana eu deixei na líder lá, sei lá, que os guri ia fazer um negócio e tal. Nos carros, pulei as rodas do Gabriel e passar os cubos pra ponta do Diego. E eu não gravei o início desse vídeo aqui, eu desci lá, comecei a gravar. Eu tive que separar em dois vídeos, porque senão ia ficar muito grande o vídeo. Aí é ruim vocês assistirem, porque é muito tempo, tá ligado? Aí eu separei as rodas do Gabriel lá, dos cubos do Diego. Postar essa semana, já posto das rodas do Gabriel e fica felé na outra semana. Acompanha o vídeo aí que tá muito top. Mudamos as pontas, o cubo da roda traseira ali do Diego pras pontas. Ficou massa, velho. Ficou top. Só que ele não aguentou lá, porque tava pegando muito. Mas vamos fazer um trampinho lá. Vamos ver se nós arrumamos um amortecedor maior pra ele conseguir colocar na ponta e ficar um pouquinho mais baixo e mais confortável, né? Então acompanha o vídeo aí que tá muito top. Todo dia que o Iago vem aqui, ele fica com o jeito. Os caras vão falar, o jeito todo dia na porra desse gol. É que ele virou a minha agora. Ou não, né? Vamos gasta, ver. Gasta, não come ninguém. Tem que tá falando. Eu parei. Tem que tá falando, né? Ele vai mostrar, ele vai comprar os parafusos. Fala que não dá os parafusos pra ele comprar pra nós pintar as campanas de verde. Peguei, mano. Peguei, mano. É turbo, viado. Turbão? Turbo 1.0. Ponto mil. Ponto mil. Pau, né? Trabalha na lida e os parafusos tudo fodido. A cabeça do parafuso é azul, hein? É azul, hein? Bota o homem falando? Esperando ganhar do meu gerente de presente. Pode votar. Ei, mandou votar. Aê, gosta assim. O gerente tem a força. Se envolveu comigo, conhece o meu passado. Sabe que meu perfil é daqueles mais agitado. Foi na madruga que me conheceu. Jeito ruim que cê percebeu. Agora fica assim. Só Netflix, série chata em casa. Porque hoje eu tô afim. De roleta tô indo bater asa. Vou te trair com a noite. Ou tu vem ou nós separa. Fim de semana é louco e eu não fico em casa, quer atrasar meu corre, querendo me enganar. Agora que o Gabriel. Devagarzinho, que eu não quero deixar o gol aqui hoje parado. Verdade. Da nave PCS fazer mais. Verdade, eu tenho que fazer adesivo, mano. Vocês estão pedindo 17 fininhos. Tirando adesivo. Vai montar o PC. Olha essa merda aqui. Eu perdi. Não faz nem o Marcelo não, tira essa cola aqui. Essa tampona aqui ia ficar bonita, meu Deus. Olha a merda. Sabe o que você tá fazendo, velho? Sei não. Não. Vou pintar de preto. Pô, acabou, graças a Deus. Made in Bahia. Tem um pedaço do amortecedor aqui. Ah?
Pintar baiana a mola de verde, pô, vai ficar massa. Vou colocar no quadro da baiana e a mãe. Baiana e a mãe. Conta? Vi, e o bagulho é louco. Ah, velho, o cara não brinca, não. Tá me tirando. Ó. Já deixa o cara aqui da bolsa dele de verde. Bolsa do Hulk. Eu compro um spray, mano. Esse Gabriel é o cara mesmo, hein, velho. Qual gasta? Cara, velho. Tava vivo. Eu pintei a campana do piá de preto aqui. O red. Eu tinha pintado lá de verde, faz lá. Agora pintei de preto aqui, certinho, preto. Filé, o ar tá ali. Pintar outro também, mas depois nós pinta. Não me filma! Bora, gasta, mó trem. Tá certo, hein? Sei lá. Eu acho que tá. Tá andando do lado, cai a roda. Tá doido? Que chave que vai aí? Eu vou saber. 22, mano. Olha se você mudar de hoje. Vai andar? Se não acompanha, outra vai acompanhar. Vou distrair com a noite, ou tu vem ou toma caia. Muda a programação e é sua rotina paia. Quer atrasar meu corre, querendo me enganar. Se não acompanha, outra vai acompanhar. Decide aí. Ou vai ficar nessa rotina de 5 minutos, já tô virando a esquina. Cansei dessa desculpa que sempre tem que estudar. Ou sempre joga. Aí, pô, dá pra andar de boa. Dá mesmo. Pegar um pouquinho só. Carro, já mete a marreta. É, vamos cortar. Não, mas se levantar muito mais a levantar, daí fica mais de boa. Mas deve ficar na mesma altura? É, ficar na mesma altura que ela antes. Não, mas aí deixando na ponta, né? Se erguer pouca coisa pra cima ali, só pra livrar mais aquilo. Mete a marreta aí, Diego. Tá com dó de lado? É fixa? É ficha? É fixa! Eita porra, nem mexe, mano! Não mexe! Fixa, cara! Pra tirar a roda, tem que inclinar ela! Da ponta aí é do mal, hein, velho? E é de 8, velho? Volta do mal! Tá amarretado ali, moço! Já filé! Pior é arte! Acabou de pintar de preto! Não precisa, moço, não aparece. Só frente tá bom, né? Lá não aparece. Vai ficar só o Hulk, filho. Cê é doido. Pega. Verdinha do Hulk, cara. Meu Deus do céu. Já não presta, não. Meu Deus, esse fone não vai cair, não? É possível, é pra fazer merda, esse fone não... Tá chegando. Chegando? Chegando. Cadê o espelho? Tira a roda, tira a roda. Tô bonito, pô.
A traseira. Tá louco? Vai no cu, velho. Pratinha, tô filé. Não, velho, tira isso aí, doido. Ô, bonito, gacho. Combinou com vermelho. Não, cara, grisado. Tô massa, gacho. Vai. Cara massa. Pô, massa, frente. Pintou a roda ainda. Pintou a roda? Tô nada, meu. Para. É, cara. Meu Deus. Ele não vai nem andar. Para de chorar. Se quiser, você tem chance. Mas só vai chupar. Se quiser, você tem chance. Meu Deus. Vai comer um pouquinho a caixa, pneu, depois para. Bora, para. Subiu. Eu quero que minha areia vá pra puta que pariu. Eu quero que minha areia vá pra puta que pariu. Tá pegando aquele lado lá, bem onde você falou. Bota aí um pouquinho. Não, vai arranhar toda a roda ali, velho. Tá muito perto. Tá pegando a roda. Tira tudo de novo. Como é que vai andar assim? Vai soltar o pneu, mano. Esse aqui beleza. Agora o lado de lá que a gente continua, velho. Dá uma volta antes. Ô, pois bota aqui dentro pra calibrar os pneus. Pra librar os pneus, eu boto É isso aí, gurizada, gostaram lá, mano? Deu aquele B.O., tô pegando muito na caixa de roda ali, a traseira, então tivemos que voltar pro padrão, voltar pro normal, pro cubo onde é a furação original do carro, tivemos que voltar ali e baixar a rosca, né? Ele vai ver isso, ele vai querer trocar e tal o amortecedor pra ficar um amortecedor maiorzinho pra ele conseguir colocar na ponta e ficar mais confortável, porque o intuito da ponta é deixar com mais conforto pro amortecedor ficar maior, trabalhar mais livre, né? Então é isso aí, gurizada. Vamos ver se ele for mudar, eu gravo pra vocês. E é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like aí, se inscreve no canal. Não esquece de compartilhar o vídeo aí pra tá ajudando a gente a crescer, mano. E até semana que vem. Valeu, falou, fui!